Mais um dia de chuva. Tá, porra. Vocês estão escutando aí trovões aí no céu. Queria entrar nessa chuva, só tá muito fria. Queria não, só queria ir bem ali onde tá ali o barulho ali das coisas. Onde tá tendo uma bagunça ali. Aqui tá muito. Não sei se dá pra vocês ver, o bichinho já tão voando. O bichinho já voando aí, ó, no céu. O adaptadorzinho aqui para me colocar o cartão aí no computador e mandar o vídeo. Cadê assim? Pô, aqui esse negócio dele.
Vem bem pra cá. Tira, está aqui. Vai ficar. Então galera, esse foi o vídeo de hoje. Só gravando mesmo a chuva do segundo dia de chuva. Então galera, esse foi o vídeo de hoje e fui!